Oi, galerinha! Tudo bem com vocês? Hoje vou fazer o craft slime! Gente, esse tá o meu primeiro slime que eu vou fazer em todas as minhas vidas. E se você quer mais slime, deixa muitos likes nesse vídeo. Gente, o ingrediente tá a cola, pode ser branca ou transparente, o bicarbonato, nós vamos ver o bicarbonato, o acrílico de uma cor, mas você não quer, você pode fazer branco, detersivo, aqui tem detersivo, gente, primeiro que eu vou fazer cair aqui branco, depois você pode ver é perlinha, chegou umas cores, e vamos lá, gente, primeiro nós vamos pegar a cola e vamos colocar no cuquinho. Eu vou conseguir. Primeiro, né? Vamos colocar tudo. Aqui, gente, vamos colocar toda a cola. Pidou a cola. Ok, nós terminamos. Depois, vamos colocar o bicarbonato. E vamos misturar. Oh, gente, olha. Tá ficando muito lindo. E vamos misturar por um pouquinho. Sim, e tem que ser assim. Ai, gente, nós temos misturar agora por um pouquinho, eu acho. Que não vai ficar um pouquinho mais tenso. Ai, gente. Tem uma pessoa que faz isso toda essa semana. Eu não sei como é que vão fazer, porque... Ai, gente. Tem gente que vai fazer essa coisa toda essa semana. Mas vai fazer. Vamos fazer um pouquinho mais redondo. Gente, eu acho que tá bom. E depois nós vamos colocar o colorante. Eu sujei tudo. Olha as minhas mãos. E vamos continuar. Gente, eu sujei tudo. Olha. Ok, obrigado, pai. Ele pegou todas as coisas que eu tenho que polir. Não vamos falar pai pra mãe. Certo? Não vamos falar pra mãe. Mas não, Levanta. Ah! Levanta. O meu pai vai ser no vídeo. Obrigado, pai. Ok, obrigado, pai. Assim eu não me vou sujar mais que eu tô. E vamos misturar agora um pouquinho. Vamos mesclar. E vamos colocar um pouquinho de detersivo pra ver. Gente, tá simulando! Olha, gente!
eu coloquei um pouquinho muito pra vez. Outro pouquinho eu tenho que fazer essa coisa com a mão, gente. A minha colher. Olha, gente, tá pegando tudo na minha colher. Minha colher é coisa do Fluffy Slime. Do Crunch Slime. E vamos colocar isso aqui. E vamos pegar com a mão. Oh, gente, tem uma sensação linda de fazer. Mas vamos. Tem que pegar o papel. Vamos fazer assim. E limpar a mão. Aqui tem o papel, gente. Esse é o meu primeiro slime que eu fiz. E você, gente, não me fala nada que eu não tô boa pra fazer o slime, porque tá a minha primeira vez. Entendeu? Minha primeira vez. E vamos colocar eu acho que eu coloquei um pouquinho tanto, mas nós vamos fazer assim que vai, eu acho, cair. Vamos de novo limpar. Gente, esse slime tá difícil. Olha essas minhas mãos. Gente, como ficou. Vou pegar esse. E vamos de novo com as minhas colheres. Eu tenho que de novo limpar a mão. Gente, tá com o sabão. Gente, eu acho que dá hora pra colocar as pérolas. Oh, gente, olha quantas pérolas. E vamos misturar. Eu olhei, mas essas coisas eu tenho que fazer com as mãos. Olha, gente! Gente, esse eu acho que você não pode olhar, mas tá muito grande. Porque não sei se você está escutando. Senão, eu tenho que me limpar a mão. Pai, pode pegar outro fazolete que eu terminei. Senão, e você depois você tem que fazer muitas vezes. Assim. Pai, eu terminei. Vai pegar. Oh, meu pai não entende nada. Pai, eu vou fazer. Não me assim, eu não tô mais uma menina pequena. Pai! Oh, meu pai não entende nada. Ele acha todas as vezes que eu tô uma menina de 3 anos. Gente, que tem um pai assim, deixa aqui embaixo nos comentários. Ok, tá bom. Gente, você tem que fazer isso com a colher. Gente, se tá um pouquinho apicicoso, coloca um pouquinho mais de bicarbonato. E você pode ir.
Ou se você colocou um pouquinho mais, coloca um pouquinho mais de cola, gente. Pra você, gente, para um pouquinho você tem que fazer assim pra toda a coisa. E você tem que assemblar. Olha, gente, você tem que assemblar. Olha, eu tô assemblando, gente. E você prova colocar um papel de cerimônia, você coloca aqui e deixa um pouquinho repousar. Para um pouquinho de tempo, você tem que deixar ele repousar. Se tá um pouquinho abiscoso, gente, deixa repousar essa coisa para 10 minutos, não sei. Mas eu acho que eu vou fazer. Eu acho que eu não vou. Eu vou fazer. Se esperar por 10 minutos. Eu acho que algumas partes estão não muito atacadas. Agora vamos de novo misturar. Gente, esse foi o meu slime. Acho que funcionou. Sim, funcionou o crunch, porque o crunch tem que ser assim. O crunch tem que ser assim. E você tem que deixar ele esperar para 10 minutos no freezer, como eu olhei. E depois vai ficar muito lindo. Porque a perlinha porque as perlas se vão ser com slime, mas melhor vai se todas atacar muito bem e vai ficar o crunch slime. Gente, eu não vou fazer ver porque depois vai ser uma coisa um pouquinho que vai ser 10 minutos. E depois eu tô já 13 minutos e vamos fazer a 23. Tá muito longo esse vídeo. Mas eu sei como ele vai conseguir o crunch slime. E bye! E tchau, pessoal! Não, pai! Tchau, pessoal! Espero que o vídeo gostou. Deixe o seu like, se inscreva no canal, clique no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E tchau, pessoal!